Feriadão de junho em ritmo da Copa do Mundo é no Multiplice Mais. Dia 4, sexta, Preta Gil e MC Leozinho. Toda a irreverência e carisma destes dois grandes artistas no palco do Multiplice Mais. Dia 5, sábado, uma das maiores bandas de pop rock do Brasil, Paralamas do Sucesso, na voz inconfundível de Herbert Viana, com seu novo álbum Brasil Afora. Multiplice Mais, 10 anos, sinta a emoção de viver mais. Informações, multiplicemais.com.br.